Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, promessa é dívida e eu falei que quando o meu Instagram batesse 100 mil inscritos, eu ia trazer uma notícia bombástica para vocês. Fica comigo até o final desse vídeo. Para os 100 mil seguidores do Instagram Tatiana Trévia, nós vamos sortear um seguidor para transformar o corpo e a mente. Serão 30 dias de acompanhamento com a Tatiana Trévia, a nutricionista Tanara Ferreira e a psicóloga Kelly Alessandra. Assista esse vídeo até o final para saber como participar da promoção e descobrir todos os produtos que o grande sortudo ou sortuda vai receber na sua casa. Ufo, querida, trava na beleza. Empina o bumbum, faz carinha de princesa. Bufo, querida, trava na beleza. Destrava, faz pose de maloqueira. Eu quero beleza, eu quero beleza. Cara de garota, close de garota. Fala sério, gente, eu tenho certeza absoluta que por essa vocês não esperavam. Deixa eu explicar pra vocês como vai funcionar esse sorteio. Em primeiro lugar, você tem que estar seguindo todos os patrocinadores, tá? Eu vou deixar aqui o arroba para vocês. É muito simples, é só você clicar em seguir cada um dos nossos patrocinadores, porque no dia do sorteio, você precisa estar seguindo os patrocinadores, tá? O seu Instagram, se for privado, no dia do sorteio, ele tem que estar desbloqueado, tudo bem? Essas são as regras principais do nosso sorteio. Aí nos comentários, você vai marcar três amigas, tá bom? Que precisam saber dessa promoção, ou então aquela pessoinha do bem que vai estar torcendo para você ganhar esse sorteio. Veja bem, nós vamos utilizar uma ferramenta que vai fazer uma leitura de todos os comentários aqui nesse vídeo, tá? Você tem que estar marcando três amigas suas. No dia do sorteio, o seu Instagram tem que estar desbloqueado e você precisa estar seguindo todos os nossos patrocinadores. Senão, não vai valer nada se o seu nome for sorteado. O grande sortudo ou sortuda vai receber uma ligação minha e eu vou traçar o seu perfil. Qual é o seu objetivo? Quais são os equipamentos que você tem na sua casa? Quantos dias na semana você tem disponível para treino? Quantas horas, minutos, segundos você tem disponível para o seu treino? Baseado nas suas respostas, eu vou montar a sua periodização de treinamento e eu vou enviar todo o seu treino online. Você também vai receber uma ligação da nossa nutricionista. Ela vai fazer a mesma coisa com você, vai traçar o seu perfil baseado nas suas respostas. Ela vai traçar o seu planejamento alimentar. E não é só isso não. A gente sabe que para colocar uma dieta em prática, você precisa de dinheiro para comprar os suplementos, os manipulados. E aí os nossos queridos parceiros, patrocinadores, vão entrar com força, mandando aí na sua casa todos os suplementos que a nutricionista receitar. Todos os manipulados que a nutricionista receitar. Ei, tu tá achando que é só isso? Não é não, bebê. Porque pode acontecer de mesmo eu te mandando o teu treino, mesmo a nutricionista traçando aí o seu plano alimentar, te enviando os suplementos, mas vai que você não tem aquela força, aquela energia, aquela motivação para colocar em prática tudo que a gente tá falando. Aí,
vai entrar em ação a nossa psicóloga, onde ela vai trabalhar a sua mente, a sua motivação, o seu emocional, e ela vai te ajudar a levantar desse sofá e colocar em prática tudo aquilo que a gente planejar para você. Você vai chegar exatamente aonde você quer chegar. Gente do céu, vocês estão achando que acabou? Não, não acabou. Quem me segue nas redes sociais sabe que eu estou fazendo um protocolo de uma cinta modeladora da RV Fit. Gente, o grande sortudo também vai receber em casa a cinta modeladora da RV Fit. E olha, vai ajudar muito aí nos teus resultados. Tenha certeza disso. Eu estou amando os meus. E aí, bebê, gostou de tudo que eu falei? Então não perde tempo, começa a comentar. Quanto mais você comentar, mais chances de ganhar. E não esquece que você precisa marcar 3 pessoas nos seus comentários, hein? E principalmente estar seguindo todos os nossos patrocinadores. Boa sorte pra vocês!